são feitos de lã. E lã geralmente são todas brancas. Porém, uma específica é retirada de uma ovelha amaldiçoada. E ela tem uma coloração avermelhada e amarronzada. Muito parecida com esse cachecol que eu estou fazendo. Vou te contar uma história, coragem. Alguns anos atrás, havia uma aldeia que morava um feiticeiro muito poderoso. Um dia descobriram a existência desse feiticeiro e foram até sua casa para queimar. Mas não sabiam do imenso poder e do perigo que os aguardava. Ao tentarem caçá-lo e queimá-lo, um grande feiticeiro se irritou e utilizou de sua magia para matar a todos. Sua magia foi tão forte, tão poderosa, que não só matou todo mundo, quanto amaldiçoou todos os seres vivos que ali moravam, inclusive um pequeno rebanho de ovelha. Antes de morrer, o feiticeiro jogou uma maldição às ovelhas e nela dizia que quem usasse alguma roupa feita dessa lã ressuscitaria o feiticeiro e despertaria toda a sua fúria. Ah, coragem! Mas isso não passa de uma historinha para assustar criancinhas. Veja só, terminei seu cachecol. Que tal experimentá-lo?